Ah, como sempre, impontuais. Vou ver se eu ligo pra ajuda. Liga aí. Ah, deve estar tudo mensagem. Acho que ela deve estar bem vindo. Eu não sei onde eu coloquei o meu. E aí, já achasse que tava procurando? Não, a internet não quer pegar. Deixa a porta. Deixa a porta que tá chovendo pra elas. Alô? Ana Júlia? Ei, tu já vem? Como é que a gente tem que começar logo, Vici? Tá bom, tchau. Vem logo. Nossa, como a gente tá demorando. Demais. Acho que eu resolvi mais não. Olha, Celas. Abra a mim. Já vai. Ai, você tá fazendo isso demais, hein? Como sempre. Já tá. Gilberto. Amor, o que a gente tem que fazer aqui? Calma, só pegar os assuntos da escola. Falando isso, tem muito assunto, não é mesmo? O que você tá falando? Tava doente. E outro que eu tenho. Tem um assunto muito interessante que você fez. Você vai gostar. Conta aí, Alan. É sobre o mito da caverna. Tô até baixando uns vídeos aqui relacionados a isso. What a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people. Olha, olha! O quê? É uma nova espécie de animal. De cabeça grande. Que bicho era esse? Vamos chamar de... Ah, já tentei. De onde você tirou esse nome? Ah, vocês já acordaram. Por quê? É um bicho novo. É bonitinho demais. Olha lá, esse tem duas cabeças. Onde? Esquisito. Olha que coisa linda, que aquilo. Lindo, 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 belo. Lindo. Olha que ser. Olha, olha. O que será? Não sei. É bonito. É bonito. Lindo. Que olha que pera. Pera. Olha, olha. Ridículo. Pensando em quê? E sair daqui? Como? Esquece, você não é louca. É, eu não sou louca. Não vou fazer isso pra sair da caverna. Ah, quem falou em sair da caverna? Ninguém. Ah, então é assim? Idiota! O que ser idiota? Deve ser o nome dele. Idiota. É, deve ser. We'll be right back.
Não sei, devem ser esquisitos com duas cabeças, sei lá. É diferente de nós. Provavelmente. Já tentei, eles não são vultos. Ai, não consigo me mexer direito. Isso aqui é lindo, mas eu não sei se eu volto pra caverna e avisar os outros. É, vou ter que voltar. Lá pelo menos eu enxergava direito e não sentia tantas dores. Mas aqui é lindo. O que eu faço? É, mas eu acho que as dores passam. Porque quando eu fui quebrar as correntes, eu me machuquei e agora não tá mais doendo. Essas dores também vão passar, tenho certeza. Vou ter que avisar aos outros. Thank you.
Onde você estava? Conseguiu sair da caverna. Como é lá fora? Eu devia ter... Calma! É diferente lá fora, não é como vocês pensam. É pior. Se fosse pior, você não teria voltado. Mas não tem vultos e são coloridos. E voltei porque um conhecimento assim não deve ser reservado para um só indivíduo. Vocês precisam saber o que há além do muro. Hã? São como nós. Pensam, falam, se movimentam. Normal, igual a gente. Vai, então fala como é lá fora. Não, você não pode ficar do lado dela. Nas últimas fronteiras do mundo inteligível está a ideia do bem, criadora da luz e do sol no mundo visível, autora da inteligência e da verdade no mundo visível, e sobre a qual, por isso mesmo, cumpre ter os olhos levantados para agir com sabedoria nos negócios individuais e públicos. Você está falando diferente. Estou desfrutando da sabedoria e da informação que há lá fora. O conhecimento muda a visão de todo mundo. A vida não é mais aquela de vultos. Na verdade, são apenas sombras. Sombras de o quê? Sombra de seres reais. Vamos, eu lhe mostro. Nossa, não vamos sair daqui. Por quê? A nossa vontade é de ficar aqui. Eu quero ir. Você vai ou não? Vou. Você quer ir? Quero. Pois vamos. Vamos. Não! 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 Sai! Não! Pare! Deixa eu ajudar ela! Pare! Ela morreu! A culpa não foi minha. Nem minha. Muito menos minha. Vocês fizeram isso. Não era pra ter acontecido isso. Little song I wrote, you might want to sing it note for note. Don't worry, be happy. In every life we have some trouble, but when you worry you make it double. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy now.